Proteja seus tênis favoritos na máquina de lavar. Apresentamos o saco para lavar sapatos, a solução inteligente para manter seus calçados sempre limpos e preservados. Com material resistente em poliéster, ele protege contra danos e deformações durante a lavagem, garantindo que seus tênis durem muito mais. Benefícios exclusivos. Proteção total. Evita que os tênis batam e se danifiquem na máquina. Material durável. Resistente a múltiplas lavagens sem perder a qualidade. Multiuso. Ideal para tênis, brinquedos e bichos de pelúcia. Design prático. Fechamento em zíper e alça para fácil manuseio. Compacto. Perfeito para viagens e uso no dia a dia. Como usar? Coloque um par de calçados no saco. Lave na máquina no ciclo suave. Mantenha seus tênis como novos. Ideal para quem pratica esportes, famílias com crianças, quem quer preservar tênis especiais. Não arrisque estragar seus calçados favoritos. Clique na foto que está aparecendo e veja mais detalhes. Aproveite a oferta e promoção de hoje. Você pode parcelar e vai chegar rapidinho na sua casa.